Thank you.
Ok, para hoje estou na estrada, vou topar os Rubaçal, no parque onde está a lagoa, onde eu comecei, na capela da Nossa Senhora da Fátima, e acabei ali naquele lado Cristo de Rei, uma pequena vareda, uma pequena levada, é interessante, e agora tenho que voltar outra vez para o Rubaçal, no top, lá em cima, onde eu parquei o carro, o pé da lagoa. Ok, pessoal, até a próxima, é? Yeah?